Então, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. E hoje eu vou estar fazendo aqui um panetone. Que quando eu era criança, nem a gente tinha vontade de comer e nem tinha, né? Era tão difícil que, nossa, panetone pra gente é uma coisa muito especial. E hoje em dia, as crianças, tem crianças que nem gostam. Meu filho mesmo nem gosta de panetone. Ele gosta de chocotone, panetone não. Aí eu vou estar fazendo aqui para vocês verem e para nós comer também. Que chega agora nos feriados, chegam as visitas, a gente tem uma coisa mais diferente um pouco, né? Aí eu vou estar fazendo primeiro a esponja. Na esponja eu vou usar o metade da farinha de trigo, que são 500 gramas. Se caso for um pouco mais, um pouco menos, não tem problema. E vou estar usando 400 gramas de água, se acaso for necessário. E vou estar usando uma colher, que é um 10 gramas de fermento, né? Mexe bem, né? O fermento e o trigo. E vai colocando a água. Pode ir colocando aos poucos, mas vai tudo. E eu vou ter que pôr a mão na massa. É meio. Vou ter que mexer bem, que o importante é isso. É sovar bem essa massa mole aqui, para ela ficar um panetone bom. Ó, sovei bastante ela. Agora eu vou estar pondo uma toalha para ela ficar bem quentinho e vou deixar aqui mais ou menos uma hora. Daí eu volto para continuar. Aqui eu hidratei a fruta cristalizada porque para ela não pegar a umidade do panetone. Aí agora eu vou estar escorrendo, né? Para nós dar continuação. Então, gente, eu coloquei aqui 10 ovos, mas como o ovo meu é caipira, eu coloquei 10. E o ovo de granja, que é mais branquinho, é bom colocar 12. Porque dá bastante, gente. Não precisa assustar na quantidade de ovo, porque dá bastante panetone. Aí também 200 gramas de açúcar. Tá, eu fui pondo um por um. Mas o que aconteceu? 200 gramas de açúcar, 10 gramas de sal. E agora eu vou estar pondo 2 colheres de essência de baunilha, de essência de panetone. Quem quiser pôr de baunilha também pode pôr. Quem não quiser pôr nada também, não gostar, não tem problema. Mas eu gosto, então eu vou pôr. Agora eu vou pôr 2 colheres bem cheias de margarina. O bom seria manteiga. Mas como o que eu tinha aqui era margarina, então vai margarina mesmo. Eu vou tá dando uma mexida aqui, né? E vou pôr a mão na massa, porque não tem jeito, né? O ovo é muito bom. Para a massa ficar macia, ficar bem assim, tipo panetone mesmo, né? E agora eu vou estar pondo o resto da farinha de trigo, que no total é 1 quilo, né? Aí vou estar pondo o resto agora do trigo. Vou pôr a mão na massa, não tem jeito, né?
Ele é uma massa meio mole. Eu vou estar sortando aqui na bancada para me poder tá amassando. É bom pôr um pouco de óleo, né? O óleo até nas mãos, porque essa massa aqui, ela tem que, não pode ser muito dura, não. Depois a gente até pode pôr um pouquinho de trigo, mas tem que... O óleo ajuda a não grudar, porque gruda mesmo. Devagar, que senão cai muito também. Tá pondo um pouquinho de trigo. Tá um cheiro gostoso. Então, ó, já ficou. Eu precisei pôr um pouquinho mais de farinha de trigo, né? Uns 4 punhadinhos. E tem que ajudar muito com o óleo, porque ela não pode ficar uma massa dura, né? Então você tem que ajudar com o óleo. Agora eu vou passando um pouco na farinha as frutas, porque como ela tá bem úmida, então é bom ela ficar um pouco mais sequinha, né? Aí quem não quiser pôr também, fica à vontade, né? Mas eu gosto. Pôr um pouco de farinha de trigo assim. Olha como ela fica. Fica mais... Agora eu vou estar dividindo a massa. Vai grudar até na... Não dividi bem no meio, mas não tem problema. Deixa eu pegar a mão um pouco, né? Eu vou estar pondo a... Eu vou fazer 4 panetones pequenininhos. Aí eu vou estar pondo... vou fazer 2 de fruta e 2 com chocolate. Deixar bem. A parte de cima deixa mais bonitinho. Misturar bem sem cair, né? Eu não tô pesando a massa, não, pra nós comer nós mesmo, né? Então não precisa pesar. Aí eu vou pondo um em cada forminha. Eu acho que eu pus muita fruta, mas não tem problema. A fruta é gostosa. A fruta que é gostosa, né? Aí fica meio pra fora. Vou deixar até meio pra fora, porque eu pus muita fruta. Acho que eu pus pouco no outro, mais nesse aqui. Mas não tem problema, mas não é comer mesmo. Agora eu vou fazer outro. Agora esse daqui eu vou pôr chocolate. Um pra cada filho. Eles gostam de chocolate. Eu não comprei a gota de chocolate, não, porque a gota é muito seca.
Esse aqui também tá sequinho porque eu tava na geladeira. Agora eu vou cortar ele no meio para me dar uma mexida para tá pôr um cada forma. E um para cada filho. Aí. Agora eu vou deixar ele crescer. Aí depois eu volto para mostrar para vocês. Aí quando crescer eu volto para pôr a sal. Olha pessoal, que lindo como cresceu. Muito bonito. Agora eu vou fazendo assim um quartinho aqui. E vou pôr a margarida. O certo é fazer isso com a tesoura, mas eu não fui atrás da tesoura. Então, vou fazer assim com a faca mesmo. Quem quer pôr margarina, põe, não é preciso também. Aí agora eu vou estar assando. Aí depois que eu assar, eu volto a mostrar pra vocês de novo. Olha, pessoal, o meu panetone ficou pronto. Olha que lindo que ficou. Olha como cresceu. Isso aqui passou até da forminha, ó. Olha que bonito que tá. Vamos ver, né? Se ficou gostoso, né? Agora eu vou estar pondo o palito. Deixa eu passar ele por cá. Eu vou estar pondo o palito aqui e vou virar ele bem no fundinho. Vou pôr dois cada um. Aí eu improvisei um negócio aqui, ó. Acho que não tá dando pra vocês verem, mas eu vou. Daqui a pouco eu mostro. Deixa eu pôr tudo primeiro. Ele é bom assar no fogo baixo. Se o fogão da gente for bem bom, não pode assar no fogo alto. Ó, pra vocês verem, eu coloquei eles assim, eu improvisei esse negócio aqui, porque pra ele não ficar como ele assou, ele fica mais leve a massa. Então por isso eu pus assim. Agora é bom deixar aqui umas 24 horas mais ou menos. Aí depois eu volto para nós experimentar, deixar esfriar bem, né? Aí depois eu volto para nós experimentar o panetone. E também eu tinha esquecido de falar para vocês. Eu hidratei a fruta cristalizada no suco de maracujá. Vocês podem estar hidratando no suco que vocês quiserem. E se não quiser hidratar, também não tem problema. Eu gosto de hidratar porque daí ele não rouba a umidade do panetone. Fica um panetone mais macio. Então, vamos esperar esfriar e depois nem volta para ver se ficou bom, né? Bom, pessoal, já se passaram, né? 20 horas, né, que o meu panetone tá esfriando, né, e agora ela vai experimentar ele, né, pra ver como ficou, se ficou bom ou não, né. Espero que tenha ficado bom, né. Eu vou abrir esse, tá aparecendo a frutinha em cima. Até caindo as frutinhas. Mas meu marido falou que é gostoso, né? Podia pôr bastante, que ele gosta da frutinha.
Então eu coloquei bastante que não coube dentro. Ó, ficou bem sortinho, que tá até deboiando. Um cheirinho bom. Ficou muito gostoso. O outro. Deixa aí que eu como, né? Agora né, tem que... Esse é o chocotone. Ó, ficou muito bom também. Ficou muito gostoso. Ficou ótimo de bom. Quem quiser fazer aí, eu vou estar deixando a receita na descrição do vídeo. Quem quiser estar fazendo, é só ir lá na descrição. E peço para vocês, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de avaliar o vídeo, de quem não for inscrito também se inscrever, ativar o sininho lá, porque daí sempre que eu estiver postando um vídeo novo, vocês vão ficar sabendo, o YouTube vai estar avisando vocês. Compartilhe também, porque para mim é muito bom. Aí hoje eu vou estar mandando um abraço para Maria Gonçalves, ela é de Minas Gerais. Para Tânia, ela é paulista, né? Ela era aqui do Brasil, mas ela tá em Portugal. De lá ela tá me vendo, tá me assistindo, me acompanhando. Muito obrigada, viu, Tânia? É, tem também um que é um nome até meio esquisito, né? Deu falar. É Magmente. Essa é de Minas Gerais. E tem também o Cantinho da Vivi. O Cantinho da Vivi também, eu não sei de onde ela é, mas ela tem me acompanhado, ela tem comentado nos meus vídeos. E eu fico muito feliz, né? Porque a gente vê que as pessoas estão gostando e eu também estou gostando de todos que estão me assistindo também, né? Então peço para você, agradeço muito vocês. De coração mesmo. Que Deus abençoe muito e até o próximo vídeo, se Deus quiser.